Galera, se você quer gift card em geral com uma loja autorizada com rapidez e confiança, conheça aí a 7Card. E se você quer jogos de mídia digital originais, entrega rápido com opções de parcelamento, conheça aí a R2A Games, links na descrição. E aí galera, bem-vindos aí a mais um vídeo no canal. Novo jogo para você jogar aí agora completo e por tempo limitado e nova promoção aí disponível agora no PlayStation 4. Antes de eu mostrar aqui, já deixa aquela força de sempre, deixando seu like, se inscreva no canal, principalmente se você ainda não é inscrito, ative o sininho das notificações para receber todos os vídeos e também compartilhe com a geral. E bora pro vídeo! Então começando aqui com esse jogo que está disponível tanto para o PlayStation 4 e PlayStation 5 por tempo limitado, está dizendo que é apenas hoje para você jogar, então já estou postando esse vídeo cedo para vocês tentarem aproveitar aí. Se você tiver o PlayStation 4 e PlayStation 5, já vai estar disponível nas duas plataformas. Então baixe aí agora Hood Outlaws e Legends. E esse game é um game de ação multijogador jogado de uma perspectiva de terceira pessoa e o jogador assume o controle de um fora da lei que deve se infiltrar em uma fortaleza de um poder autoritário chamado Estado e competir contra o time rival para roubar o tesouro escondido no cofre da fortaleza. O jogador também pode formar um grupo aí de 4 pessoas para retirar o assalto, que tem 3 fases. A primeira fase requer que o jogador roube a chave do xerife do Nottingham e um chefe do jogo. Assim que o jogador adquire a chave, você também recebe pistas sobre localização do salto. E embora a equipe adversária também seja avisada, e a furtividade é essencial, pois os guardas também podem chamar reforços e fechar certas áreas, bloqueando acesso ao cofre. E a equipe adversária também pode observar os comportamentos da inteligência artificial e apontar a localização da equipe adversária. Então baixe agora, como vocês podem ver, gameplay bem interessante, parece um jogo bem maneiro mesmo, tanto para o PlayStation 4 e PlayStation 5, baixe aí agora Hood, que está disponível até o momento hoje, então baixe aí e dá para você aproveitar, mas creio que esse jogo vai ter alguns dias estendidos. E no PS4 é bem simples de você resgatar, talvez no PlayStation 5 é a mesma forma, que digitou o nome do jogo, vocês vão baixar pela a demo gratuita, que o jogo vai estar completo pela demo, beleza? Como está aí na imagem. E agora indo para a nova promoção aqui, promoção no Japão, economize até 70%. Então temos jogos bem irados, eu separei aqui os melhores jogos com os melhores preços. E começando aqui, Naruto Shippuden Ultimate Ninja Storm 4 por R$37,49 com 85% de desconto. Naruto Boruto Shinobi Strike 37 também, 48, mesmo preço. O Nioh Automata por R$74,95 com 50%, jogo excelente. Dragon Ball Z Kakaroto R$74,97, economiza 70% também. O Tekken 7 edição definitiva, edição mais completa aqui galera, R$62,23 com 85% de desconto. O Dragon Ball FighterZ R$37,48, sempre está nesse valor, não abaixou tanto, mas vale a pena também nessa promoção. Tem aqui a versão Ultimate, né, que também vocês podem pegar aí, com a Plus vai ficar a R$45,98, então sem a Plus nesse valor aqui, com a Plus mais barato. Lembrando que é a edição mais completa, mas vocês também podem pegar a edição padrão aqui nesse valor de R$37,48. O Resident Evil 2 Deluxe Edition, R$83,16, versão mais completa também, com 60% de desconto. O The Last Guardian, R$49,75 com a Plus, o jogo vai sair aí com preço absurdo de barato, R$39,80. Então se você não pegou aí nos bugs que eu mostrei, está aqui por R$39,80 somente. Se você não quer pegar jogos no bug, quer pegar jogos aí vindo na promoção, pegue nesse valor aqui, que realmente está num preço muito bom. E claro também, se você não pegou na Plus, que esse jogo também foi dado na Plus. Outro aqui é o Mega Man X Legacy Collection por R$44,99 com 50%. E aqui Mega Man X Legacy Collection 2 por R$44,99 também com 50% de desconto. Então vocês podem pegar as duas coletâneas aqui, a coletânea 1 do Mega Man X e a outra coletânea aqui do Mega Man X Legacy Collection nesse valor de R$44,99. E véi, a série Mega Man realmente é sensacional, principalmente a X, que pra mim é a minha favorita, que eu realmente é o que mais gosto. Então aproveite essa promoção do Mega Man X Legacy Collection, que está em valor aqui, por metade
do preço. Então é isso, galera. Se você gostou do vídeo, já deixa sua força de sempre, deixando seu like, se inscreva no canal, principalmente se você ainda não é inscrito, e ative o sininho das notificações para receber todos os vídeos. E claro, dê seu comentário embaixo, o que você achou dos jogos, o que você achou das promoções, que a sua opinião é muito importante. Fiquem com Deus, até o próximo vídeo e fui!